Justo. Mira. Dá uma boladinha, dá uma boladinha. Vou lá editar na tua calcinha. Não, já tá na porta. Só que tu tá ouvindo o patrão, tá agora? É bolão. Não tem pra essa vida aí, eu tenho o Biel. O Biel apareceu. Tem que ser você, hein, mano? Vem, bolota.
Amém. Ei, negão. Então, mesmo, né? Só tô olhando. Olha lá, olha lá, ó. Tá vendo lá? Oi. Oi. Já chegou, negão? Já chegou da colinha? Já papou? Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá. Vou te mostrar. Olha lá. É o bolote. É bonzinho, ó. Oi. É o bolote. É, chama bolota. Ele chama Bolota. Amém. Cadê a Lohane? Você viu que coisa mais linda do mundo? Uhum. Cadê a... Cadê a Lohane? Ah. Então você ganhou massagem hoje. Cara da do celular que dá. Se fosse Ramon. É, que vai demorar, vai ser em trânsito. Vira, vou voltar. Vai, vira. Tá bom, beijo. Vira, seu safada. Vou lhe prender, hein, Bolota. Aberta também, meu. Acho que
de novo, pô. Vou deixar pra mim dar uma cadeira. Que bichão ali, ó. E vamos lá. Tem duas lá. Liga, liga. Thank you.
seguindo ele aqui, enquanto eu tô seguindo ele aqui, ó. Depois a gente tira, ele não fica na posição depois. Fazer o quê? Aproveita aqui que eu tô segurando aqui, ó. Tirar umas fotos aqui, ó. E depois já era. Vou tentar ficar nessa posição aí, ó. Só vai para a frente, vê se tira da frente depois. Vou abrir aqui, ó, para pegar a garrafa. Tá com medo de peixe? Tem bicho não? Não, não. Acho que tem a noção retinho que tinha, né? Aí nem é um safado, mano, pra outro, você vai dar uma desfile, né? Né?